A Prefeitura de Ribeirão criou uma comissão técnica para acompanhar o distrito empresarial da cidade. Uma reivindicação antiga dos empresários. Mas eles também esperam que seja um canal para resolver problemas e atender as demandas. Quando uma empresa é instalada no distrito do município, ao final de todo o processo, ela deve obter um certificado da prefeitura atestando que atendeu aos dispositivos previstos em lei e que está adequada. A comissão técnica do local vai analisar tudo para ver se foi cumprido e será composta por representantes indicados pelas secretarias de Planejamento e Gestão Pública, da Fazenda, Turismo e Administração. Para dar tranquilidade ao empresário e ao município também se certificar de que ele cumpriu o que a lei estabelecia. Também definimos aqui um ritual melhor organizado de atendimento aos empresários, então hoje há uma interlocução muito mais intensa, nós acabamos de vender mais 7 áreas no distrito empresarial. A comissão era uma reivindicação antiga dos empresários, que esperam que ela seja um canal importante entre eles e a prefeitura para atender as demandas com mais agilidade. O empresário tem a sua velocidade, né? O poder público tem a dele. Então, com esse canal, a gente espera que dê mais velocidade. O empresário, ele investe, ele espera retorno, ele coloca dinheiro. E o poder público, ele não anda na velocidade. A gente está tentando, assim, acertar esse passo. Acho que a hora que acertar isso, vai ser um resultado bom para todo mundo. Nós aguardamos da prefeitura que, com essa comissão, a gente consiga ser atendido na parte de zeladoria, na parte de transporte público. Nós ainda temos algumas demandas pontuais e necessárias aqui no distrito. Essa melhoria de vazamento de água, vazamento de esgoto, nós temos o transporte público, que ainda não temos ônibus de Jardinópolis passando aqui dentro do distrito, eles ainda atendem somente num ponto na Anhanguera. E a parte de segurança, que é o que todo mundo espera. Segundo a Associação do Distrito Industrial, aqui tem cerca de 70 empresas instaladas. Além disso, 15 lotes com projeto em andamento e uns 35 em processo de legalização. Eles esperam que a nova comissão contribua com melhorias e também o desenvolvimento econômico. Não pode ficar só no papel, a comissão tem que ser criada e, de fato, agora ela tem que dar celeridade, tem que acontecer, tem que... Coloco aqui a ADER, a associação, à disposição da comissão para colaborar, para ajudar e para a gente participar, se for o caso, pontuando quais são as necessidades, para a gente acelerar o processo aqui do distrito. Nós já mostramos em várias reportagens as dificuldades enfrentadas pelos empresários. Problemas de infraestrutura, manutenção, telefonia, internet e também para negociação de lotes. A Associação Comercial e Industrial de Ribeirão e o CIESP, Centro das Indústrias do Estado de São Paulo, destacam que a ação do município agora é importante, mas precisa oferecer mais incentivo para o distrito crescer e atrair novos empreendedores. Ele precisa ser tratado de forma estratégica, né? Então, assim, tem que ter uma política da prefeitura para atrair empresas. E para isso você precisa ter uma gestão do local, né? E não tem essa gestão. Então essa comissão pode ser o primeiro passo nesse sentido. Estreitou o canal, isso é importante, vai ter a comunicação facilitada, mas tem que ter as ações correspondentes às demandas das empresas. Não está muito claro o objetivo do decreto. A percepção que a gente tem pelo final dele é que, no fundo, é o seguinte: quem se instalou e quem não se instalou, é isso que nós vamos ver. E aí, dependendo do caso, a gente vai pedir medidas compensatórias, que são mais investimentos. A gente sabe, a gente torce para que o objetivo da lei seja realmente procurar os casos irregulares, auxiliar os empresários bem-intencionados que querem ainda se instalar, mesmo que com prazo maior em função das circunstâncias econômicas, e não arrecadar mais recursos. Gislene Lopes para o Jornal da Clube.